Olha só, olha só, olha só. E olha só, olha lá. Olha só. Então, só. Olha esses raios de luz. Olha só esses raios de luz. Olha esses raios de luz. Olha esses raios de luz. Olha lá. Então, olha lá. Olha que bacana. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Olha aí, então. Então, olha lá. Bonito. O que foi isso?